percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Está iniciada a partida. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mandou a bola para o ataque. Estava bem ali, tomou a bola. Tentou o passe. Chegou cortando na larga. Ele vai bater o lateral. Emendou! A metida de bola para frente. Partiram da defesa para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Mandou para a zona de perigo. Metida de bola ali para o companheiro. Botou para correr. É tiro de meta, meus amigos. Tomou a bola na hora certa. E a defesa afasta o perigo. Bola na área. Deu ali um toque providencial na bola. Decidiu jogar pela ponta. Bola enfiada entre a marcação. É falta, não tem o que discutir. O time está desesperado para segurar o resultado. Está um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Que pancada! Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Mandou lá pro ataque. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo só perdeu os primeiros momentos do segundo tempo. A Nigéria dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não.
mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer. Vai tentar, vem a batida! O começo deste segundo tempo. Um gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Não tinha jeito pro goleiro. Fez falta, sim. A batida! Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, amigo. Tô contigo. Jogou a bola lá pra frente. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Bola lançada para o ataque. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Passe pelo alto. A equipe ganha o lateral. Aí não, tem que jogar lá para frente. Metida de bola. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Precisa dar mais velocidade esse jogo, vai acabar a partida. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Jogou na área. Está encerrada a partida. Eles vacilaram e acabaram perdendo o jogo por 1-0. Jogaram direitinho, estava tudo certo, a não ser a bobeada do gol da derrota. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.